Olá, estamos juntos mais uma vez para passar para vocês uma canção para violão iniciante. Hoje eu vou trabalhar uma música da Igreja Católica usada muito na comunhão. Vou apresentar os acordes, ok? O EM, o C, acabei esquecendo de falar o nome da música, Estás Entre Nós. Ela faz parte do Novenos, livrinho de Novenos, que é o número 507, ok? Então, voltando aqui, o D, Ré maior, G, Sol maior. Bom, tem um acorde aí que é o G7, eu vou utilizar ele facilitado. Pode fazer assim, mas ele também pode ser feito assim. Então estes são os acordes da canção. Simples, fácil, já trabalhamos em outras músicas. Pegue, faça, desfaça, dá um treino de toque. Por exemplo, vou pegar a primeira frase da música, que é o EM, o C, o D e o G. Eu vou lá em menor, Dó maior, Ré maior, Sol maior. E repito. Se a sua mão treme para fazer, pode treinar. Ela precisa estar assim, segura. Tá assim? Tá legal, tá pronto pra música. Agora, começou a mudar. O dedinho não vai, ainda não encaixa. Meu amigo e meu irmão, paciência. Faça 200 vezes. Um pouco hoje, um pouco amanhã. Paciência. Porque a mão vai ficar legal. Quando você passar por essa fase, show de bola. Bom, a batida que nós vamos usar aqui é o rasqueado X, que é o padrão para as músicas românticas muito usado em louvores, que é assim. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Este rasqueado X, você vai achar com uma explicação mais detalhada nos outros vídeos que eu coloquei, A Força do Amor, a música Gostava Tanto de Você. Se você não entendeu legal, volta lá para esses vídeos lá, são músicas mais fáceis para utilizar essa batida e lá eu explico mais calma, lá no meu canal do YouTube. Aqui, então é isso. Eu vou pegar ela e utilizar aqui para a esquerda. O que vai ser feito? Novamente, eu vou pegar aquela primeira frase da música e vou utilizar, dando uma sequência para cada um. Fica assim. Cada parte da música eu vou repetindo. Lá tem uma sequência que é o Dó e o Ré. Fico fazendo. Se fazer com uma sequência não tá, faz duas sequências. Trabalha isso antes de tocar cantando a música, ou antes de acompanhar um vídeo aí, eu vou cantar e você me acompanhar. Lembrando,
Não se preocupe se você ainda não consegue cantar. Você ainda vai conseguir cantar. Fica tranquilo quanto a isso. Mesmo que cante desafinado, o violão ele vai ficar seguro. Você precisa conseguir tocar com alguém cantando, seguindo os vídeos. Quando conseguir, você vai conseguir cantar. Então, às vezes tem uns que demoram essa segurança, Paciência. Procura conseguir tocar acompanhando o vídeo. Quando conseguir, aí você depois se preocupa em tocar e cantar. Ok? Bom, vamos cantar a música. Estás entre nós. Do Novenos 507. Bastante e cante na igreja, ou cante diante de seus amigos e evangeliza com essa canção que é muito bonita. Lembrando que eu usei aqui o sol com a sétima, o G7, mas que pode ser trocado por essa forma aqui, um G7 apenas apertando o dedo 1 aqui. Para iniciantes, legal. Agora, se você já tem o domínio do instrumento, beleza, usa. Cuidado, gente. Volto a repetir, estou falando para aquelas pessoas que estão começando. Se você já sabe, já tem um domínio um pouco melhor, legal.
Então, se alguma coisa eu ajudei, eu pude passar, beleza, mais um degrau para você. Se alguma coisa eu estou falando aqui, você já sabe, tudo bem, mas tem algumas pessoas que não sabem. E a minha preocupação maior são essas pessoas que querem, não sabem nada e querem tocar. Então, tenho certeza, com o meu sistema, com esse tipo de aula que eu estou passando, muita gente vai descobrir que pode, deve e vai aprender o acorde e, se possível for, utilizar nas igrejas, porque precisa de tocadores fiéis, mas que saibam o que está sendo feito. Ok? Beijão, um abraço, sucesso a todos e vamos junto. Tchau, tchau.